Oi, tudo bem com vocês? Começando mais um Kinemando React e vamos reagir. A gente joga para relaxar e acaba se estressando. A coisa mais normal, né? Quando a gente vai jogar para relaxar e na verdade você está trabalhando mais, né? Aqueles jogos que você está tendo que trabalhar, é engraçado. Agora é o futuro, né? Jogo que você continua trabalhando. Então, vamos embora reagir. Já curtiram esse vídeo? Já se inscreveram? E lembrando, é muito importante que vocês também comentem. Agora, estão assistindo os vídeos, estão voltando vídeos todos os dias com qualidade? O canal Kinemando merece a sua inscrição. Beleza? Então, vamos embora sem mais delongas. Dark Souls padrão. É isso aí, realmente não tem como É relaxar. foda! É foda! Acaba longe, ele pega o cara! É isso aí, ó! Vai tomar no cu! Nossa, estragou o velório. Eu tô Com vivo, eu tô vivo, mas eu tô ficando força. sem HP! Eu não entendi porra nenhuma! A esquiva não adianta, é simplesmente a esquiva e merda é a mesma coisa! É a Tadinho. mesma merda! Merda. Isso aí é a O piscada cara do aperta o estresse, botão, ele fica lá, ó, caraca. olhando pro nada, tá ligado? Ele Querendo comer um deu a sabonete. piscada Tá parecendo aquele menino tradicional doente do mental. estresse. Não fala assim, Que cuidado, come Twitch. cola, tá ligado? Fica na escola comendo cola, olhando pro nada, achando que tá falando com um amigo imaginário. Tomar no cu, meu irmão. Cadê o cara? Tá foda, velho. Ele tá de outro naipe, ele tá de um jeito que nem ele mesmo se segura, velho. Caraca. Foda, velho. Pra competir com um rapaz desse, não? Não dá pra competir. O cara desvia, o cara apanha. O cara reportado, o cara apanha. O cara faz o caralho, o cara apanha. Esse choro do Só rodando Chewbacca é aqui, o ó. melhor. Só na rodelança. Pior que ele vai lento, parece que não pega, mas pega. Para com essa porra aí, meu irmão! Porra, eu não sou nenhum babaca, não! Não, amigo, que ele começa pra caralho do. O movimento que para, velho. Por quê? Por que tu faz isso? Porque é tudo igual, ninguém consegue diferenciar porra nenhuma, velho. Foda-se, vai tomar no seu cu! Caralho, tô tocando no chão ainda, é um peste mesmo! Caraca, tristeza. Isso! Eu tô quase matando, não vou matar esse cara porque ele. Matei! Não vou Ai, matar! não. Morreu. Puta. Nossa. Putz, grila, cara. Porra, só falta um hit, velho. É sempre Só assim. falta Ah, um hit, vai dar o bafo. amigo. Pegou, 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 pegou. Não pegou, pegou. Vai pegar. Caralho, só falta um hit de novo, velho. Ai, vai, vai, vai. Não vai dar, vai tomar no Não cu de novo, tem. porra! Desvia, filho de rapariga! Tomar no cu! Calma, relaxa aí, todo mundo se afasta. Porra, filho! Não, filho! Não, filho! Da puta! Tô vivo, não! Tô morto! Eu tô botando o pai pras costas! Ele não vai pras costas! Ele vai pro lado do cara, velho! Faltou dois, três dedos! Faltou pouco agora! Faltou um Burro do pentelinho. caralho! O cara bota pra trás! Pra ir pra trás! Ele vai pro lado! Nem puta! Pro lado! É pra trás, caralho! Eu, pai. Não, olhar de ódio. Maravilha, maravilha, me fudeu! Filho de puta do caralho! Não existe isso! O HP do arrombado vai tomar no cu, meu irmão! Fique rapariga, velho! Meu irmão, vai tomar no cu! Um trabalho do caralho pra nada! Vai se fuder, meu irmão! A tristeza. Sai, amigo! Tá, velho! Esse puta mente, bicho! Caralho, velho! Um joguinho que você pensa, um joguinho
do amor, da paz. Não, esse aí não é de Deus. Eu essa porra desse bagulho demorando pra caralho. Pipipipipipipipi, o caralho, é o Chaves. Vai pra cima, vai tomar cima. No cu. Abaixo. Caraca, joguei pra confundir a vista. Raiva. Tô ficando com raiva. Eu já tô com raiva faz tempo, na verdade, né? Pera aí, senhor. Deixa pra lá, deixa pra lá. O hit só não. Eu não aceito, não admito, eu não admito. Ai. Eu não admito. Vai se fuder. Pronto, passei, velho. Passou não. Se ele tá no vídeo aqui, não passou. Pular é o pior de tudo, galera. Pular é tristeza. Caraca, essa musiquinha tá dando mó... Tururu. Tá dando mó... mó bad vibe. Porra! Ah, caralho, eu sou foda! Me chupa, vagabunda do caralho! Eu vou tomar esse track que nem cachaça agora, essa porra! Vou tomar é tudo, vai tomar no cu! Eu matei, porra! Eu sou do caralho, meu irmão! Eu vou logo terminar essa porra desse vídeo, antes que dê merda aqui, falta energia, qualquer merda, que ele vai ver aquele abraço que aconteceu, fui! Caraca. Não, assim, dá uns ódiozinho. Tá afim de uma zoeira. Assim, realmente, o do Dark Souls, você se propõe a jogar Dark Souls, que é o que eu ainda não me propus. Eu tenho que estar em paz de espírito, tem que dar uma meditaçãozinha antes, porque não é para se desestressar, é para estressar. Ou, de repente, joga no modo easy, né? Porque aí ele joga no modo mais difícil também, né? Mas é isso, são escolhas. A escolha dele é essa. E pelo menos ele consegue, ele zerou. Mas o que você perde de vitalidade é coisa dessa. Galera, muito obrigada a cada um de vocês. Torço que vocês estejam gostando dos conteúdos, da frequência aqui do canal. Eu acho que a gente merece aqui uma troca, certo? Vocês estão gostando do conteúdo, então se inscreva, mete o dedo aí no like, ativa o sininho para vocês não perderem as notificações de vídeos novos aqui no canal Kinemando. Estamos na roxinha como Kinemando às 4. E claro, tem também link do Discord, do Telegram na descrição e link de afiliados de cursos para vocês começarem a produzir seus conteúdos para a internet de uma vez por todas. Querem ser youtuber? Querem começar a produzir seus conteúdos no YouTube? Então, acesse esses links de afiliados para vocês começarem de uma vez por todas e não desistir. Não desista, vocês vão conseguir. Então estudem, que esse é o caminho. Galera, um beijo e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.